Esse vídeo que eu tô editando é o vídeo que vai sair no domingo agora. Mas eu queria falar com vocês uma coisinha sobre café. Vocês viram eu tomando meu café aí de manhã e ontem eu fiz uma postagem sobre café. Ontem não, anteontem fiz uma postagem sobre café, falando sobre a aromatização do café, cara. E eu quero falar isso pra você aqui no vídeo porque nós videomakers, muitas das vezes, a gente acaba romantizando um pouco o café, de que você precisa beber café pra fazer seu vídeo bom ou coisa do tipo. E não é assim que funciona, cara, porque eu gosto muito de café, mas não é isso que faz eu ser bom no vídeo, não é isso que faz eu ser um bom produtor de conteúdo, por exemplo. Por quê? A gente vê muito B-roll de café, muita imagem de café, como vocês viram aí no início, e foi isso que eu quis mostrar realmente, falar pra vocês. Por quê? Você tem que ter muito cuidado com o café. O café, ele tem seus benefícios, mas ele tem muito malefício. E principalmente quando você bebe com açúcar e em alta quantidade. A cafeína é como se fosse uma droga e o açúcar também é como se fosse uma droga. Então você tem que ter muito cuidado quando você for tomar café e fazer os seus vídeos. Porque assim, o café, ele me faz bem, só que ele não me faz bem se eu tomar em muitas quantidades. Você que tem ansiedade, por exemplo, e toma muito café, isso faz muito mal para você, cara. E assim, o que que eu gosto de fazer? Eu tomo um café coado pela manhã e na parte da tarde eu tomo um expresso. Eu gosto bastante de expresso, mas o expresso tem muito mais cafeína. Então eu prefiro tomar coado de manhã, que tem menos cafeína, para começar bem. E eu gosto de todo o processo do café, não é simplesmente fazer o café, postar e falar que eu gosto de café e coisa do tipo. Não, eu de fato, eu gosto. Seja muito bem-vindo a mais um vlog, eu sou o Rodrigo Bael, um filmmaker, e seja muito bem-vindo ao vlog. Se você é novo por aqui, não esquece de se inscrever no canal e ativar o sininho, apesar do YouTube não notificar. Tá rolando uma obra, como você pode ver. Nesse vídeo eu vou te mostrar como editar fotos pelo celular, mas calma lá. Antes da gente chegar nisso, eu queria falar algo com você muito interessante. Se você perceber nesse vídeo aqui, eu tô gravando todos os takes um pouco mais fechados, um pouco aqui no meu quarto, não tô mostrando muito do ambiente. A maioria dos takes do café, por exemplo, foram fechados numa parte da cozinha ali muito pequena. Por quê? Eu tava conversando com meu amigo Rômulo e a gente tava conversando sobre produzir conteúdo e não ter espaço sobre isso. Então eu pensei, por que não gravar o meu vídeo de hoje em ambiente que não é apropriado para gravação, assim como este quarto? Esse quarto no momento aqui tá vazio, então tem muita reverberação, tem uma obra acontecendo em cima de mim e também o restante da casa eu não queria mostrar, então eu fiz todas as imagens fechadas. Essa lente, a 16mm que eu estou gravando o vídeo de hoje, ela tem uma abertura um pouco grande, então eu consigo desfocar. Eu consigo tirar a atenção do que tá no fundo e colocar no objeto principal. Então, esse vídeo tá sendo feito dessa forma, graças a você, Rômulo, posso falar assim. Então, se você passa pela mesma coisa, você não tem um espaço para poder gravar seu vídeo, você consegue gravar o seu vídeo tendo uma história para contar da forma certa e imaginando como isso pode acontecer antes. Você consegue montar a sua história ali e você pode utilizar narração enquanto está passando uma imagem de algo mais fechada para não mostrar muito o ambiente. Você pode pegar uma parte do seu ambiente e utilizar a luz natural. Hoje é um vlog, então é uma janela que está aqui na minha frente, eu estou com a minha cadeira e uma parede branca atrás de mim, sem muito cenário, como eu tenho no escritório, que cada ponto do meu escritório foi pensado para ter um cenário ali. Cada ponto no meu escritório eu posso gravar, que é algo bonitinho para ficar ali para você que está vendo. Mas enfim, vamos lá, como que faz para editar foto no celular? Eu perdi meu celular. Eu não sei onde está meu celular. Aqui vai uma outra dica pra você, tá? Eu descobri que tem um aplicativo chamado Simple Transfer Desktop. E ele é pago, mas ele tem a versão gratuita, que é esta daqui que você tá vendo. E eu consigo passar todas as imagens que estão no meu computador para o meu celular de uma maneira muito fácil. Obra. Gravando da forma mais rude possível. Aqui tá, ó. iPhone de Rodrigo. Eu simplesmente clico aqui. Ele vai me jogar um código aqui. E pronto. Ali, eu foquei na minha mão para vocês não verem, mas tem todos os álbuns do meu iPhone. E eu consigo simplesmente fazer upload aqui nesse botão azul e passar as imagens para o meu celular de uma forma muito fácil. Então, nesse momento, eu vou fazer um upload de uma imagem em RAW. Por quê? Eu vou editar uma imagem JPEG e uma imagem em RAW
para você ver no celular como você pode fazer. O aplicativo que eu vou estar utilizando é o Adobe Lightroom. A versão dele de celular é gratuita, então é muito simples. Aqui, a gente já tem aqui a imagem do rolo da câmera em DNG, que significa o RAW da Adobe. E aí, muito simples, o que a gente pode fazer? Eu vou começar pela luz, a gente pode mexer no contraste. Eu gosto de tirar o contraste bastante, lá para menos 70 das minhas imagens. E aí eu vou e faço uma coisinha. Eu puxo os pontos brancos daqui, até aparecer esse vermelhinho, coisa do tipo, que indica, ó, tá estourando. Eu venho e tiro um pouco do realce. E aí eu vou olhando, tirei o realce, eu consegui puxar mais a calça, que no caso era o objetivo. E aí eu vou no preto, eu vou, pressiono aqui com a minha mão esquerda, eu pressiono pra ficar essa imagem mais branca ou preta, dependendo do ponto. E aí com a mão direita eu vou diminuindo, ó, e você vê que esses pontos aqui estão muito pretos, então tá perdendo informação. O que que eu vou fazer? Tá bom, pra mim tá bom. E eu vou puxar um pouquinho da sombra pra pegar esses pontos que eu acabei de tirar. Pronto. Então, só de eu mexer nisso, a gente já tem uma diferença muito grande. O básico, aqui a sua imagem já vai ficar pronta. Outra coisa que eu gosto de fazer é mexer na curva. Então, a gente pode mexer nos pontos claros, médios e escuros da imagem. Então, a gente clica aqui, faz uma bolinha aqui, e pronto. Você pode tirar um pouquinho aqui, e você pode aumentar esse ponto do meio. Esse ponto do meio ele vai mexer, ó, como você pode estar vendo, na minha mão e nos pontos mais médios da imagem, né, que não tem tanta luz. E aqui eu gosto de subir para deixar o branco um pouquinho mais branco, e aí eu dou uma suavizada aqui na parte dos pontos claros, né, da curva no ponto claro. E assim eu puxo um pouquinho do preto também. Pronto! Se você for ver a minha imagem, ó, vou diminuir isso aqui, antes e depois, é assim que fica, muito simples, muito simples. Outra coisa que eu gosto de fazer é tirar um pouquinho da saturação da minha imagem. Eu sempre tiro a saturação da minha imagem, tá? E aí, Rodrigo, você tirou o contraste, mas sua imagem está com contraste. Por quê? Eu tiro o contraste para preparar a minha imagem, para depois eu mexer no contraste na curva de tom. Isso que eu acabei de fazer na curva de tom, eu adicionei contraste à minha imagem, tá? Esta é a forma que eu gosto de mexer nas minhas fotos. Por mim, a foto aqui, ela já tá boa. As minhas fotos eu gosto de ter um tom mais monocromático. E é aqui. Eu já tirei com bastante imagem branca, bastante coisa preta na imagem. Então ela não tem cor. Então eu não preciso mexer muito. Mas, outra coisa que eu gosto de fazer, eu adiciono um pouquinho só de textura. E tiro, no caso, eu diminuo a vinheta para adicionar uma vinheta. Meio complexo, mas eu crio uma vinhetinha aqui e esta tá ficando a minha imagem. A gente vai lá, bota ela mais nitidez um pouquinho e adiciona a máscara aqui, fazendo a mesma coisa, usando as suas duas mãos, para você criar a sua nitidez em um ponto específico da sua imagem, tá? Então, acho que aqui tá bom pra mim. E, cara, muito simples. É muito simples editar. O Adobe Lightroom, ele te dá todas essas coisas, você pode ir fuçando, mexendo para um lado, para o outro, mexendo para cima, para baixo, para você ver como funciona. Esta minha imagem, eu pensei, então eu tenho mais controle da luz e coisas do tipo. E aí, cada foto é uma foto. Cada foto é uma configuração diferente. E você pode ir mexendo aqui, que você vai conseguir se entender com o Adobe Lightroom. Uma coisa que eu gosto de fazer também é aqui no seletivo, mais... A gente adiciona um ponto específico da imagem que a gente quer que tenha ênfase. Esse daqui você troca, é bem aqui, ó. Você troca. E aí eu gosto de tirar um pouquinho da exposição para deixar aqui nesse copo de café é o meu foco. Então é isso que eu quero mostrar. Feito! E você pode ver lá no meu perfil, essa foto tá lá postada. Uma outra foto que eu vou mexer aqui, ela foi feita com o celular em JPEG. Então vou fazer a mesma coisa. Eu vou começar tirando o contraste dela. Aí eu vou puxar um pouquinho o branco, então ó, aqui começa a ter bastante branco, aí eu vou tirar um pouquinho o realce, e aí você pode ir fazendo na mão, sem utilizar a mão esquerda, ver o que que lhe agrada, tá? Então vamos supor, eu quero mais realce nessa, eu vou puxar um pouquinho os pontos pretos, até bastante aqui, e vou subir um pouquinho na sombra. Você percebe que o JPEG você não tem tanta informação para mexer como no, na imagem em RAW, mas é assim. Aqui, sempre cria esses três pontos na curva de tom. E aí você pode puxar para cima, para baixo, você vai vendo.
Vamos simular que aqui tem um sol nessa imagem. Então eu quero uma imagem mais alaranjada, com bastante contraste entre o ponto claro e o ponto escuro, tá? Vou dar uma suavizada aqui no preto e dar uma suavizada também no claro. Tá bom. Rodrigo, e agora? E agora a gente vai puxar a imagem um pouquinho pro quente, porque eu quero simular como se fosse um pôr do sol. Vou puxar aqui um pouquinho pro magenta também, no matiz. Vou tirar um pouquinho da saturação, porque eu gosto das imagens assim. E aqui você tem como mexer nas cores, aqui na parte de mistura. Então, eu vou puxar o laranja, porque é um sol. Vou deixar o laranja mais para o vermelho. E vou diminuir um pouquinho a luminância dele, tá? O amarelo eu vou subir um pouquinho também. Vou puxar um pouquinho aqui o matiz para o vermelho. E vou aumentar a luminância dele para dar esse contraste. Se você for ver o antes e depois da imagem, parece de fato que tem um sol aqui. Aí, vamos lá, em textura, a gente adiciona um pouquinho de textura à nossa imagem. A gente vai adicionar uma vinheta, porque eu gosto de vinheta na imagem. Na parte de aqui, nitidez, eu vou adicionar um pouquinho de nitidez. Vou criar uma máscara para levar mais nitidez para o copo e não ao restante da imagem. E entra uma outra parte. Nessa parte de seletivo, vamos em mais. E nesse radial aqui, eu vou puxar, é só puxar com ele selecionado. Eu vou puxar aqui neste ponto da imagem. Essa parte vermelha para cima é onde vai entrar a minha coisa fake que eu estou fazendo, meu filtro radial. Vou aumentar a exposição deste ponto e vou puxar mais para o laranja, como se fosse de fato um pôr do sol. Então vou dar o ok aqui e esta é a imagem antes e esta é a imagem depois. Muito simples editar foto pelo celular, cara. É muito simples, é só você ir mexendo ali que você vai ver que não é um bicho de sete cabeças. Esse foi o vlog de hoje, vou terminar por aqui porque senão vai ficar muito grande. Eu espero que você tenha gostado. Se você gostou, acho que você já sabe. Deixa o seu like, senta o dedo no like, não esquece de se inscrever e ativar o sininho, apesar do YouTube não notificar. Eu ficaria muito grato se você entrasse no nosso grupo do Telegram, porque lá eu sempre posto os bastidores aqui dos vídeos do canal. E também vai ser por lá que eu vou avisar quando a gente vai ter a nossa call, quando a gente chegar em 1000 inscritos. A gente tá quase, falta 300 inscritos. Eu compartilharia com meu amigo se fosse você. Não esquece de comentar o que você achou e se você tem esse problema também. E se você tem esse problema de eu não tenho espaço para criar, você entendeu o que eu quis dizer no vídeo de hoje? Deixa aqui nos comentários. Eu acho que eu vejo você no próximo vídeo, ou melhor, eu vejo você no vídeo de domingo que eu vou botar para exportar agora. Até lá, valeu, falou, tchau!